O juiz Paulo Sérgio Ribeiro, da 23ª Vara Criminal de Curitiba, acatou denúncia do Ministério Público Federal contra o primo do ex-governador Beto Richa, Luiz Abi Antun. A denúncia foi por organização criminosa e corrupção passiva dentro da Operação Integrada, que investiga um esquema de cobrança de propinas de concessionárias do pedágio no Estado em favor do grupo político de Beto Richa. Segundo o Ministério Público Federal, Abi Antun seria um dos operadores financeiros do esquema responsável por receber o dinheiro das propinas. De acordo com a denúncia, o primo do ex-governador administrava uma espécie de caixa geral de propinas e o irmão do ex-governador, o ex-secretário de Estado de Infraestrutura e Logística, Pepe Richa, arrecadava a propina diretamente de empresas que mantinham contratos entre elas e as concessionárias de pedágio. A denúncia contra Abi Antun foi apresentada separadamente porque ele está no Líbano desde setembro de 2018. Está lá, certamente, se refugiando dessa situação complexa em que o grupo de Beto Richa acabou se envolvendo. Vamos relembrar, há 5 anos, o então governador, em entrevistas, tinha uma frase que ele repetiu várias vezes: o melhor ainda está por vir. Ele disse isso em 2014, repetiu em 2015, em 2018 disse novamente. E o tempo passa e o que é que a gente vê? Aquilo que a gente não sabia, você fica percebendo como esse esquema, todas as evidências vão nesse sentido, ninguém torce pela desgraça alheia, mas há um fato, que o esquema gigante funcionava, favorecendo o pedágio, favorecendo empresas e prejudicando, evidentemente, quem paga o pedágio, prejudicando o próprio eleitor, aquele que elege depois é prejudicado. Veja como essa história é grave. Mas não para por aí, nós temos outras operações que não chegaram ao fim e que certamente vão chegar a deputados no Paraná, que estão preocupados e tentando escapar desde já. A história da Quadro Negro, por exemplo, operações importantes que mostram desvio de dinheiro e que o paranaense não pode fazer nada, só esperar o resultado e procurar lá à frente escolher melhor no momento das eleições.